É, nós vem treinando bem para esses amistosos e só dá isso. E o jogo contra a Turilândia, como é que foi? Ah, um jogo bom. Nossa equipe excelente, o time deles meio desorganizado. E é isso daí, é o que deu. Me fala do seu gol, como é que foi o seu gol? Ah, o gol ali, o cara cruzou, sabia que a bola ia no segundo pau, dominei e bati bem no gol.